Bom dia, sejam todos bem-vindos ao nosso segundo dia do décimo encontro da Rede Fiocruz de Pesquisa Clínica. Gostaria de dar algumas informações aos participantes. Então, atendendo a LGPD, nós gostaríamos de avisar que esse evento ele está sendo gravado, os microfones e as câmeras estão desligados. E na sessão de perguntas e respostas, caso vocês queiram participar, eu informo que, em função da LGPD, se vocês não quiserem que o áudio ou imagem sejam gravados, que vocês participem apenas por escrito. Tá? Nas perguntas e respostas, na seção PIR, no ícone superior, da aba superior. Peço que durante as apresentações vocês já coloquem seu nome, sua instituição e a quem a pergunta será direcionada nesse ícone. E qualquer dúvida, nós permitiremos o microfone e o áudio para complementar ou agregar alguma questão da dúvida. Sejam todos bem-vindos mais uma vez. Eu concedo a palavra para o André Dyer, nosso coordenador da plataforma de pesquisa clínica da VBPCB, para falar um pouco sobre fomento de editais por agravos, desafios na condução de estudos clínicos em esquistossomose. Em seguida, vai vir a Roberta Caldeira, do Fiocisto, do Instituto René Rachoud, Fiocruz, Minas Gerais, o Ricardo Rizzio, do Fiocisto também, do Instituto Gonzalo Muniz, do Fiocruz Bahia, e a Cristina Toscano, do Fiocisto também, do Instituto René Rachoud, do Fiocruz Minas Gerais. Com a palavra, André. Bom dia a todo mundo. Queria primeiro agradecer a presença, e a oportunidade de estar aqui falando um pouco. Eu não tenho uma apresentação, eu vou fazer um troco sobre o modelo de fomento de editais por agravos, né? Antes, eu queria só repetir um pouquinho o que a gente conversou ontem, Marcela, sobre a importância desse encontro, né? Ontem nós tivemos em torno de 300 pessoas, 280, 290 pessoas no encontro, com um line-up, uma sequência de palestras muito interessantes, uma sequência de palestras que de alguma forma coincide com o que a gente teve no primeiro Fórum Internacional de Pesquisa Clínica do DIT na semana passada. E coincide porque a gente, na realidade, tem trabalhado na Fiocruz, up to date, par e passo, né, com as questões, grandes questões da pesquisa clínica do país. Por isso, inclusive, alguns dos palestrantes que estavam lá estão aqui. Da mesma maneira, essa palestra que a gente vai ter hoje, eu acho que é uma que traz pesquisadores, né, muito importantes da Fiocruz, que são justamente os pesquisadores da ponta, que é onde se realiza a pesquisa em Porto Vieires. Mas sobre essa modalidade de fomento, o que ela traz de inovação, né? Essa modalidade de fomento, na realidade, ela é uma modalidade que segue um padrão que é muito comum nas indústrias e mesmo nas parcerias para desenvolvimento de produtos como Medicines for Malaria Ventures, DNDi, TB Alliance. Que é isso, né? Você tem um plano estratégico para a pesquisa clínica. Esse plano estratégico, então, é um plano que foi concebido no programa Fiocisto, que é um fórum legítimo da Fiocruz para discussão das pesquisas clínicas. Para quem não conhece, o Programa Translacional Fiocisto é um programa que, se eu não me engano, tem 20 anos e reúne, na realidade, os maiores especialistas de esquistossomose da Fiocruz e, seguramente, boa parte dos melhores do Brasil. Então, quando a gente faz esse plano até de clínica dentro do programa translacional, o que que a gente está dizendo? A gente está dizendo que as prioridades de pesquisa clínica da Fiocruz estão alinhadas com as prioridades de pesquisa clínica do resto do mundo, como, por exemplo, tem agora como chama? Consórcio para prazo pediátrico, né? Financiado pelo GRIT, com a participação da Merck, Farmanguinhos.
Então, nesse momento, para quem não é da esquistossomose, em que Farmanguinho está lançando um desenvolvimento conjunto de muitos anos com Merck e outros parceiros, uma formulação pediátrica para é o primeiro novo produto para esquistossomose em 50 anos. Então, a gente pegou esse momento, que é o lançamento de um produto para uma população negligenciada, que é a população pediátrica, para fazer esse financiamento. Então, esse financiamento, a primeira diferença dele é essa, né? É que a gente está financiando um plano estratégico que foi consensuado dentro do programa translacional. Esse plano estratégico de pesquisa clínica alinhado com outras iniciativas do mundo. Então, a Fiocruz se soma ao sinergismo internacional para a busca de soluções que foram elencadas pelos próprios pesquisadores. Essa é a primeira inovação desse modelo de fomento, né? Com isso, a gente busca não só o sinergismo, com a aceleração, né, do acesso, né, a essas inovações para a população, que é o que importa de fato, mas também a possibilidade de captação de recursos paralelos de outras iniciativas do mundo que têm os mesmos objetivos. Então, esse modelo de financiamento tem essa inovação. Ele também permite que a gente financie consistentemente nesses mesmos alvos, ou seja, os editais não variam. Os pesquisadores já têm agora o que se fala na segurança jurídica, né? Ou seja, uma forma de você saber onde a pesquisa clínica vai financiar. E se você quiser se alinhar a esses financiamentos, você já tem aí o que deve acontecer nos próximos anos, uma previsão do que pode acontecer. Então, também facilita orientar pesquisador, né? Por fim, esse modelo trouxe um modelo de seleção diferente, que é um modelo que justamente prevê a colaboração entre que foram contemplados pelo financiamento. Então, a gente aqui, ontem muito se falou de ciência colaborativa, a gente tem aqui o sinergismo entre as linhas financiadas e entre as outras iniciativas da Fiocruz. Então, para quem estava aqui ontem, a gente sabe que a Fiocruz tem a rede Fiocruz de Biobancos e, por exemplo, todos os projetos que foram financiados aqui, eles terão depósito compulsivo de bancos. São fortalecer essa iniciativa, que é a Rede Fiocruz de Biobancos, e os pesquisadores recebem apoio para isso. Então, além de fortalecer a iniciativa, a gente está fomentando a cultura do depósito nos biobancos. Da mesma forma, a gente está fazendo o depósito compulsório dos dados dessas pesquisas no Arca Dados, que também foi apresentado aqui antes. Uma forma da gente promover a ciência aberta na Fiocruz, aumentando a qualidade dos dados, porque os dados estarão, né, abertos ao escrutínio dos outros pares, na modalidade restrita, né, ou seja, os pesquisadores continuam tendo que autorizar o acesso a esses dados, mas já é um movimento nesse sentido. Com isso, a gente também se força, a gente, plataforma de pesquisa clínica, a ter, por exemplo, trial master files em alto padrão de qualidade que estarão disponíveis lá. Então, de sinergismo com a qualidade. Então, essa é uma outra inovação desse modelo de fomento, que é uma forma, então, da gente promover fazer sinergismo não só extramuros da Fiocruz, mas com as iniciativas intramuros da Fiocruz também, né? Mais um outro aspecto interessante desse modelo de fomento é que ele é feito em três etapas. Então, gente, eu sei que isso pode ser muito detalhe para quem está participando da pesquisa clínica, né, da organização de um centro. Na realidade, o momento vai passar por captação de recursos. E o que a gente entende é que esse modelo agora pode não ser um modelo
que vai vigorar durante muitos anos, mas seguramente é um modelo que está alinhado a outros modelos de financiamento do mundo. Por exemplo, desculpa a comparação, a gente é muito mais modesto, mas Bill e Melinda Gates Foundation e Unitaid, eles hoje exigem o depósito de dados. Então, esse modelo, na realidade, prepara os pesquisadores da Fiocruz para esse tipo de financiamento, que é um financiamento mais, eu diria, que fomenta a colaboração e um pouco mais rigoroso, né? E isso, esse financiamento, essa avaliação em três etapas é também uma inovação, que é uma inovação que a gente tá implementando pela primeira vez, que consiste em ter a avaliação da banca, né? Tem a avaliação documental, depois tem a avaliação da banca e depois tem uma avaliação muito criteriosa de factibilidade do estudo. Muitos aqui já participaram de bancas, a gente sabe que muitas vezes a gente recebe vários projetos, e aí você checa, né, o perfil do pesquisador, se o tema é relevante, se está bem delineado, mas é raro que você tenha oportunidade de checar, por exemplo, o cálculo amostral, refazer o cálculo amostral, ou checar todo o caminho ético daquilo que foi submetido. Nessa avaliação, a gente tem um grupo que faz essa avaliação, três estatísticos, três eticistas, diversas pessoas com experiência em factibilidade, ajudar o pesquisador nesse financiamento e, de fato, avaliar a factibilidade do estudo. Então, essa é uma inovação que a gente implementou, já implementada no FIO-Xisto e também no FIO-Chagas. E espero que tenha sucesso, né? Por fim, esse estudo, esse financiamento, ele traz quatro linhas, que são quatro linhas muito importantes no enfrentamento da esquistossomose, né? Que é uma linha dos fármacos, uma linha dos diagnósticos, mas também a gente tem que faz uma avaliação, que é uma avaliação que, de alguma forma, passa um pouco por um estudo de o que seria uma ferramenta de implementação, né? Estudos de implementação são muito importantes para promover também, nos encontros que a gente tem participado, para a gente pensar, então, nessa vertente da pesquisa clínica, que é não só onde a gente, do desenvolvimento tecnológico, né? Não o produto não termina no registro sanitário, mas sim no acesso ao paciente. Então, a gente pensar em ferramentas para acesso ao paciente também é uma questão muito atual. A gente trata vivendo essa experiência, eles assinaram o termo de consentimento para serem os primeiros voluntários, mas enfim, tem sido um prazer trabalhar com o Ricardo, com a Cristina e Roberta, além do Léo, pesquisadores de excelência, que eu tenho certeza que vocês vão desfrutar muito da fala deles. Eu acho que era isso que eu tinha que falar, isso já dá um pouco a ideia do que vem pela frente. Obrigada, Marciana, acho que André. Travou um para poder pouquinho entender na sua o fala, mas eu acho que em geral deu para entender. Qualquer dúvida, pessoal, pode mandar aqui para a sessão, para o ícone, que o André vai responder, tá bom? Obrigada, André. E de fato, ele não passou nenhum slide, como o pessoal estava perguntando. Então, eu chamo agora a Roberta, do Fiocruz, do Instituto René Rachou, com a palavra. Bom dia, vocês me ouvem? Sim. Então, gostaria de agradecer inicialmente a esse convite. Nós ficamos bem honrados com isso. Eu vou falar um pouco do nosso projeto. Eu coordeno com o Léo Heller, tá? E eu vou primeiro falar que o tema, né, que foi escolhido foi o desafio na condição
de estudos clínicos em esquistossomose. O primeiro desafio que eu tenho que contar para vocês é a junção de dois pesquisadores, né, que estão coordenando esse projeto, que são de linhas diferentes. O Leo Heller é da saúde coletiva, eu sou das ciências da saúde. Então, nós tentamos elaborar um projeto baseado nas diretrizes, né, que eu vou mostrar para vocês, tentando resolver o problema da esquistossomose. Então, o nosso projeto, ele se titula Avaliação do Efeito de Condições de Saneamento na Ocorrência da Esquistossomose. Bom, saiu a apresentação? Estão me ouvindo? Alguém tirou Oi, minha Roberta, apresentação? olha, Alguém tô tirou minha ouvindo. apresentação? Deixa eu, ó, pega, pode aí, pode assumir. Então, o acrônimo do nosso projeto é SANEA-X, que vem de Saneamento Ambiente e Esquistossomose. E ele foi baseado. Eu tenho que entrar, contextualizar vocês um pouco. O André já fez uma contextualização, mas é importante vocês saberem que em 2022, em fevereiro, a OMS publicou uma diretriz para o controle e a eliminação da esquistossomose, em fevereiro. E quando foi em maio de 2022, o FIOXISTO, né, que é o Programa Translacional da Esquistossomose na Fundação Oswaldo Cruz, se debruçou em cima desse documento para tentar primeiro entender as propostas que estavam sendo realizadas, né, pela OMS, e também para a gente adaptá-las à nossa realidade, que é totalmente diferente. Por quê? Qual é o objetivo central desse guia da OMS? É alcançar o controle da morbidade e a eliminação da esquistossomose como problema de saúde pública e avançar na interrupção da transmissão. Ele é baseado na realidade africana, onde você tem várias espécies de xistossoma que causam esquistossomose. E tem duas premissas principais, que é o tratamento em massa da população e o controle químico dos moluscos. Então, nós elaboramos nossas recomendações do FIOXISTO, que foi baseado na realidade brasileira, onde que as nossas premissas foram saneamento básico, isto é, acesso à água potável e esgotamento sanitário seguro de forma ampla e sustentável. É isso que vai resolver a esquistossomose, ou pelo menos, né, contribuir para resolver o problema da esquistossomose e de outras doenças de veiculação hídrica. Fazer o controle dos moluscos deve priorizar a intervenção ambiental e tem que haver uma educação integral em saúde e ambiente associada ao saneamento e às demais ações de controle envolvendo a comunidade escolar, a população em geral e as equipes de saúde. Então, tem que ser um trabalho em conjunto. Não dá para a gente fazer nada isolado, mas sim em conjunto. Então, essa é a base das nossas recomendações do FIOXISTO. Teve uma repercussão enorme essas recomendações. Nós levamos pessoalmente ao Ministério da Saúde, entregando em mãos aos todos os departamentos, né, interessados. E foi a base, como o André já falou, do plano estratégico para pesquisas clínicas em esquistossomose. Esse plano estratégico, então, gerou o edital. No edital, algumas propostas foram enviadas e foram contemplados, então, esses três projetos que serão apresentados hoje: o da Cristina, o meu e do Léo, né? E o do Ricardo Rício. Qual é a nossa pergunta principal, né, do nosso projeto? Como as situações de saneamento em nível domiciliar e coletivo, associadas às condições ambientais de ocorrência do parasito e do hospedeiro intermediário, explica a ocorrência da esquistossomose? E como para isso a gente traçou um objetivo geral, que foi avaliar a associação entre diferentes tipos de situação de acesso a serviços de saneamento e a ocorrência da esquistossomose em localidades com distintos níveis de prevalência e com a presença do principal hospedeiro intermediário, que é a Bioncalária glabrata. Então,
A gente teve o primeiro desafio foi encontrar essa localidade. Tinha que ser uma localidade que apresentasse diferentes níveis de prevalência, né, de positividade, tivesse a presença do principal hospedeiro, que é a Belfalária glabrata, que aqui são esses pontinhos, não sei se dá para você ver, que é uma coleção hídrica cheia de grupos. E também o Estado teria que aceitar em participar dessa pesquisa, porque não seria uma tarefa simples. Então, o local, além disso, o local precisava ter uma falta de esgotamento sanitário associada a uma deficiência de abastecimento da água, fazendo com que a população tivesse acesso a fontes impróprias de água. Então, nós, como está representado aqui nessa figura, nós fizemos uma viagem, né, para verificação do local, onde o que vocês veem, o esgoto das casas vão para os rios, né, para os córregos, todas as casas. As pessoas, elas costumam se banhar nesses rios, lavar roupa, lavar prato, e aqui vocês podem ver toda os canos, né, levando o esgoto. O estado escolhido foi o estado de Alagoas, onde vocês podem ver aqui diferentes níveis de positividade para a citosona amazônica. Como vai ser feito esse estudo? Vão ser escolhidas 30 localidades rurais do estado de Alagoas. De cada localidade serão escolhidas 50 casas aleatoriamente e vai ser sorteado um indivíduo de cada casa, totalizando 1.500 participantes. Nós ainda só temos um município que a gente tem certeza que será realizado esse projeto, que é o município de Capela, porque a gente vai ver como que vai ser o comportamento de todas as ações que nós vamos fazer para a gente poder fazer ajustes e convocar as 29 outras localidades. Porque como é um projeto longe, né, nós estamos aqui em Minas Gerais, a gente tem que estar bem seguro e amarrado do protocolo que a gente está propondo. Então, isso foi uma grande vantagem proporcionada pela a rede de pesquisas clínicas, que elas nos deu a oportunidade de, antes de escrever de fato o projeto e submeter ao comitê de ética, nós fomos ao local, conversamos com os responsáveis pela, né, saúde da região, de 9 municípios diferentes do estado de Alagoas, juntamente com Wagner Porto, que é um professor da Universidade Federal de Alagoas. Ele também conseguiu contactar a secretária de Estado de Saúde, que prontamente aceitou que o estado participasse. Então, assim, essa vantagem da rede foi uma coisa assim, inédita, inclusive para ajuste dos orçamentos que a gente havia inicialmente proposto. Depois dessa visita, a gente verificou que para alcançar o objetivo principal, a gente talvez precisaria de mais recursos, talvez não, a gente vai precisar de mais recursos, e aí houve um ajuste para cima do orçamento. Assim, foi uma coisa assim, muito interessante, a rede de pesquisas que está realmente empenhada com toda a equipe, todos os monitores, todos os gerentes, todas as nossas dúvidas são prontamente atendidas e respondidas. Então, depois dessas visitas, nós debruçamos na escrita, né, do projeto para ser submetido ao Comitê de Ética. Isso foi um trabalho árduo da Natália Nath, que fez isso conosco, né, a várias mãos. Nós já tivemos, então, o projeto aprovado. O pessoal da plataforma ajudou demais nessa escrita. Então, assim, estatística, tudo sobre boas práticas clínicas, boas práticas de laboratório, a gente já foi com esse projeto já bem escrito e com auxílio dessa toda a equipe da plataforma. Então, falando agora do projeto propriamente dito, a população ela vai ser pessoas acima de 7 anos, residentes na comunidade, né? E exceto aqueles gestantes, lactantes, indivíduos que têm função cognitiva prejudicada ou dificuldade de entender o protocolo,
indivíduos que não forneçam amostra de fezes e indivíduos que tenham sido tratados com praziquantel há menos de 6 meses. Praziquantel é a droga de tratamento, é a única droga que existe para o tratamento de esquistossomose. É um projeto, né, multinível, isto é, a gente vai analisar no nível 1 o indivíduo, no nível 2 o domicílio e no nível 3 a localidade. Então, em cada nível desse, a gente vai fazer um questionário, né, socioepidemiológico para entender melhor essas características de cada um desses níveis. Em seguida, aqui eu sei que está mais difícil para vocês verem, mas cada casa, né, vai ter uma pessoa sorteada, depois que ela assinar o PCR e o TALI, ela vai ser entregue para ela potes de fezes. Esses potes serão recolhidos e montadas 18 lâminas por amostra, aquela lâmina de CatCat, quem não conhece, é o que você verifica a presença de ovos. Por que 18 lâminas? Atualmente, é preconizado nas diretrizes do Ministério da Saúde, duas lâminas por amostra. Só que, como a prevalência e a positividade está diminuindo no Brasil, para esquistossomose, o número de ovos também reduziu bastante nos indivíduos. Então, para você achar ovos no montante de fezes, você tem que fazer várias lâminas para poder detectar. Então, nós fizemos opção, consultando baseado na literatura, que 18 lâminas seriam suficiente. Então, essas lâminas, elas serão enviadas para a Universidade Federal de Alagoas, onde serão lidas. Todas lidas, 10% vai ser enviado para o controle de qualidade aqui da Fiocruz Minas, para verificação se estão realmente positivo ou positivo. Então, serão enviadas 2.700 lâminas aqui para controle de qualidade, porque são 1.500 pessoas vezes 18 lâminas, né? Vão ser 72 mil lâminas serão avaliadas. Depois, o tratamento vai ser feito tanto se acha outro eumite para xistosomamassone, os indivíduos serão tratados. Depois de 30 dias, a gente vai fazer o que chama-se controle de cura. Recolhe as fezes novamente das pessoas que estavam positivas no primeiro exame, né, que foram tratadas. Faz de novo 18 lâminas. A gente vai aproveitar esse momento, então, que a gente está com essas fezes, já que vão sendo montadas 18 lâminas. O que sobrar do pote, dessas fezes serão congeladas. E eu vou explicar daqui um pouquinho por quê. Elas serão congeladas para estudos futuros. Depois, essas lâminas vão ser novamente enviadas para a UFAO, para verificação da positividade. Se tiver algum indivíduo que continue positivos, eles serão tratados novamente. E os códigos desses indivíduos que permaneceram positivos serão, então, enviados aqui para Belo Horizonte, onde essas fezes já estarão armazenadas a menos 20. Para quê? Nós vamos recolher dessas fezes os ovos daqueles indivíduos que deram positivo para fazer um estudo genômico de procura de resistência no parasito. Porque já foi mostrado recentemente que os parasitos de Schistosomum mansoni têm se mostrado resistentes ao praziquantel. Mas nenhum estudo foi feito no Brasil ainda para comprovar essa resistência. Então, nós vamos aproveitar esse estudo e dos positivos, dos pacientes que permaneceram positivos, nós vamos fazer essa avaliação para ver se essa mutação está presente aqui no Brasil também. Como sinergismo ao projeto de diagnóstico, que a Kika daqui a pouquinho vai falar, antes de tratar as pessoas, os 100 positivos e 100 negativos terão amostras de fezes, urina e sangue recolhidos antes de ser tratados, mantidos a menos 20 e enviados para Belo Horizonte, onde serão então processados conforme a metodologia que a Kika vai explicar para vocês sobre o diagnóstico, para melhorar o diagnóstico da esquistossomose. E como sinergismo do projeto
do Ricardo, após o resultado também, nós vamos passar para o projeto de Brasil Plantel Pediátrico a relação das moradias onde foram detectadas crianças menores de 7 anos e cujo algum dos residentes estavam positivos para xistossoma hawksoni. Então, a chance desse menor de 7 anos estar positiva pode estar aumentada porque tem um convivente positivo. Então, nós vamos passar esse resultado para o projeto do Brasil Plantel Pediátrico e aí talvez, né, essas pessoas sejam, então, interajam lá no projeto do tratamento Brasil Plantel. Mas a gente também vai trabalhar com o ambiente, claro, né? Além do questionário para saber toda a realidade do saneamento domiciliar da população, da localidade, etc., nós vamos trabalhar com o molusco e o ambiente. Então, nós vamos escolher de cada um dos 30 localidades, nós vamos escolher duas coleções hídricas, as mais frequentadas pela população. Essas coleções hídricas serão divididas em três pontos cada uma, e onde vai ser mensurado todas as condições abióticas daquela coleção hídrica, pH, condutividade, oxigênio dissolvido e etc. E serão recolhidos moluscos, a gente vai fazer a coleta de moluscos, e também vai ser recolhida garrafas de água, a gente vai encher com aquela água daquele córrego, para fazermos uma técnica chamada eDNA, você detectar traços de DNA presentes no ambiente. Então, chama DNA ambiental, uma técnica que está sendo muito difundida no mundo inteiro. Então, nós vamos aplicar aqui, extraindo o eDNA dessas águas que serão filtradas, e o resultado, a gente vai buscar tanto rastro de DNA do molusco Eufalária, quanto do parasita xistossoma hawksoni e ou outros roedores que tenham por lá que podem ser hospedeiros definitivos do xistossoma hawksoni. Como a gente vai fazer também a coleta do molusco e verificação da presença de cercária, como é feito parasitologicamente, a gente depois vai comparar se aquela coleção hídrica que nós encontramos apareceu com presença de eDNA, também tinha a presença de molusco, isso também vai validar os nossos resultados. E mesmo se não tivesse a presença de molusco, se a gente encontrou o rastro de DNA, também é um indicativo que ali é um foco, né? Pode ser um foco de transmissão, porque às vezes você não encontra o molusco toda vez que você vai fazer as coletas, que não sei se tem alguém aqui nessa área. Mas então essa metodologia ela se torna muito interessante nesse aspecto. E aí a gente também vai associar todas essas encontros que a gente teve com os dados abióticos. Se há um ambiente muito contaminado, se você tem porque também vai ser feita uma análise microbiológica, como é que está esse ambiente. A gente dá um retorno também isso para a população, para o município. Quais são os nossos resultados, né? A gente espera indicar os índices de palneabilidade e potabilidade das coleções hídricas, determinar os moluscos presentes nos focos de transmissão, elaborar mapas epidemiológicos do município e correlacionar, como eu falei para vocês, a presença de xistossoma hawksoni aos fatores abióticos e bióticos, aos mamíferos não humanos e aos moluscos. Então, a partir daí, nós vamos elaborar índices dessas correlações dos resultados participantes. E especialmente, vamos desenvolver um conjunto de recomendações para a vigilância e as políticas públicas, incluindo critérios de priorização e intervenções e soluções de saneamento apropriadas a diferentes contextos ambientais e epidemiológicos. Então, a gente vai propor no final índice ou recomendações que isso vai passar para o Ministério da Saúde para ver o que é factível, porque como a FUNASA não foi extinta, então várias coisas vão poder ser elaboradas junto com a FUNASA para, às vezes, com intervenções simples, você pode resolver esse grave problema de saúde.
Então, eu gostaria muito de agradecer, né? Essa é toda a nossa equipe, é uma equipe muito comprometida. É o Léo Heller, da laboratório, do Grupo de Pesquisas de Políticas Públicas e Direitos Humanos. Eu sou do Laboratório de Ontologia e Malacologia Médica. Então, vocês vão ver aqui que está uma mescla aqui. Nós temos participação de um pesquisador do Japão, ele é um brasileiro. Tem muita experiência no EDNA, temos a participação da UFOP, da UFAL, né, Universidade Federal de Alagoas, da Universidade Federal de Alfenas, e a plataforma, né, André Daia, Josiele, Maria Hermoso, Renata Diniz Caldeira, que dá um apoio enorme para a gente, tem muito a agradecer, a Tatiana também é outra que está sempre presente, e a Thais Amaral. E aí, meus agradecimentos a todos vocês que estão aqui, a todas as fontes de fomento que estão nos apoiando, que lógico, a rede, sem nenhuma modéstia que eu falo, que eu nunca tive um apoio tão bacana como a gente está tendo aqui com a rede de plataforma clínica, a Fiocruz Minas, a UFAL, a UFOP e a Universidade Federal do Japão, a Niigata Universidade de Farmácia e Medicina e Ciências da Vida do Japão. E aqui um agradecimento especial e uma singela homenagem a uma pesquisadora de Alfenas, que ela estava aqui nesse projeto desde o início, mas infelizmente ela nos deixou esse ano. Então, agradeço a todos. Obrigada. Muito obrigada, Roberta, pelas palavras, pela palestra, dividir as suas experiências. Agora eu chamo o Ricardo Rício para poder falar um pouco sobre as suas experiências dos desafios na condução de estudos clínicos em esquistossomose. Com a palavra, Ricardo. Obrigado, Marcela. Bom dia a todas, bom dia a todos. Eu primeiro queria agradecer a oportunidade de estar aqui, desse espaço para a gente. Marcela, você vai me ajudar, né, Marcela? Passando para mim, por favor? Sim, vou sim. Tá. Se você puder, então, já colocar na primeira slide, eu agradeço. Ótimo. Então, eu agradeço bastante essa oportunidade de estar aqui. Eu estou nesse contexto da pesquisa clínica, então, eu estou trabalhando especificamente com a parte do medicamento, com a parte terapêutica. Eu sou farmacêutico, sou pesquisador em saúde pública, do Instituto Gonçalo Muniz, aqui na Fiocruz Bahia. O nosso projeto tem como título Avaliação da Eficácia e Segurança do Praziquantel Pediátrico em Crianças Residentes, de Áreas Endêmicas da Bahia do Sergipe. Como coordenadora adjunta, temos a Isadora Cristina de Sequeira, que é também uma pesquisadora aqui da Fiocruz Bahia, e como pesquisadora assistente, que tem dado uma ajuda fenomenal na condução desse projeto, temos a Camila Almeida Menezes. Inclusive, a quem agradeço a confecção dos slides, o mérito é dela, que foi ela que fez esses slides. Temos também uma série de instituições participando desse projeto, e obviamente eu vou mencionar todas elas no final. Pode deixar onde estava, viu, Marcela? Obrigado. A Roberta fez um apanhado muito interessante, uma introdução muito boa sobre a relação entre em que momento que vivemos da esquistossomose, onde que nós nos encontramos em relação à Organização Mundial da Saúde, em relação às diretrizes dessa Organização Mundial de Saúde. Então, ela me poupou bastante tempo aqui. Aqui eu agradeço, viu, Roberta, pelas suas palavras em relação a essa contextualização. Associado a essa questão das diretrizes para controle e eliminação da esquistossomose humana, nós temos também os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, que todos nós sabemos que, especificamente, aqui do Objetivo 3, que fala de saúde e bem-estar, ele prevê também que, até 2030, nós tenhamos eliminado doenças de populações negligenciadas e doenças de veiculação hídrica. Então, aqui a esquistossomose também se encaixa aqui nesse momento. Por que que o praziquantel, por que que o medicamento que está aqui nessa caixinha aqui, o praziquantel, ele entraria como uma lacuna, ele entraria como algo que precisa de investimento? Primeiro que tem muitos anos já que esse praziquantel, que apenas o praziquantel é utilizado, e o praziquantel ele é recomendado apenas para crianças acima de 4 anos de idade. Então é de uso adulto ou pediátrico, mas crianças abaixo de 4 anos de idade, o praziquantel não é recomendado. Então, sabendo disso, e isso sendo uma preocupação mundial,
Foi fundado esse consórcio do plasma cutâneo pediátrico, que foi até, já foi mencionado, inclusive, no início, logo pela Jedaia. Esse consórcio tem várias instituições públicas e privadas. Ele é liderado pela Merck e tem a participação brasileira, a participação importante brasileira, a participação de Farmanguinhos, que é a unidade de produtora da Fiocruz, e a Farmanguinhos, inclusive, que está fazendo toda essa parte tecnológica de produção do praziquantel pediátrico. Pode passar o slide, por favor? Eu sugiro, inclusive, quem não conhece, que possa acessar esse QR Code, que tem o link do consórcio, e lá vocês conhecem um pouquinho mais da história desse consórcio. Então, ele foi fundado em 2012, mais de 10 anos atrás. E o que nós temos de mais recente, obviamente, foi feita a geração do produto, foi feito o teste desse produto, fase 1, ensaio clínico de fase 1, de fase 2, de fase 3. No final do ano passado, foi submetido para avaliação da EMA, das agências regulatórias da Europa, né? E nesse ano já tivemos um retorno positivo para uso do praziquantel pediátrico. Então, mesmo sabendo que o praziquantel pediátrico vinha acontecendo, vinha sendo testado, isso acontecia apenas, obviamente, pelo grupo do consórcio do praziquantel pediátrico, que tem a participação brasileira, mas esse medicamento não estava sendo testado no Brasil. Ele foi testado exclusivamente em países africanos. Então, a gente sempre ficava com essa inquietação. Será que esse medicamento que está sendo testado na África, em países africanos, onde temos mais de uma espécie de esquistossoma circulando na África, será que esse medicamento se aplica aqui ao nosso contexto, não só o contexto genético do parasita, mas o contexto genético dos indivíduos e o contexto demográfico e epidemiológico que nós que vivemos atualmente. Nesse documento que a Roberta mencionou, deixamos bem claro que o momento epidemiológico da esquistossomose é bem diferente entre a África e o Brasil. Então, alguns cuidados a mais têm que ser levados em consideração. Então, nesse sentido, próximo, nesse sentido, a gente propôs como objetivo desse nosso projeto determinar a eficácia e a segurança do praziquantel pediátrico em crianças de até 6 anos de idade, residentes em áreas rurais de municípios do Nordeste brasileiro. Pode passar. Por que municípios do Nordeste brasileiro? Primeiro que quando a gente avalia os estudos epidemiológicos e de cobra parasitológicos, a gente observa que uma boa parte dos estados do Nordeste são estados endêmicos, são estados que têm localidades endêmicas em esquistossomose. Além do Nordeste, a gente considera que a Minas Gerais, o estado de Minas Gerais, e talvez alguma outra região do Sudeste também. Mas, de uma maneira geral, o Nordeste representaria bem a esquistossomose no Brasil. O outro motivo para a gente ter colocado aqui a Bahia e Sergipe, a Fiocruz Bahia fica localizada em Salvador. Então, estrategicamente, é mais fácil para a gente poder trabalhar aqui nessa costa litorânea entre a Bahia e Sergipe. Então, nós imaginamos que para alcançar os objetivos, temos que avaliar a população inteira de pelo menos 5 municípios. Já colocamos aqui alguns desses municípios. Em Sergipe serão municípios de Estância e de Aroba. Na Bahia, os municípios do Conde, Itaquara e Ubaíra. São todos municípios que nós já fizemos os contatos iniciais, que já concordaram em participar do estudo. E caso nós não alcancemos o tamanho amostral, considerando essa população, nós temos ainda pelo menos 3 outros municípios que também já demonstraram interesse em participar do nosso projeto. 2 deles em Sergipe e 1 também na Bahia, que poderia participar e poderia, em um momento a posteriori, poderia, a partir de uma emenda no CEP, também ser incluído de repente nesse estudo. Muito bem, então a gente pensa, pode voltar, por favor? Então, para realizar esse estudo, nós propusemos 2 coortes. Uma coorte, a primeira coorte, que é essa coorte 1, vai ser realizada nos estados Bahia e Sergipe, com crianças entre 4 e 6 anos de idade. Nessa coorte de 4 a 6 anos de idade, nós vamos fazer 2 braços.
um braço vão ser crianças que vão ser administradas apenas o praziquantel convencional, já que o praziquantel convencional é recomendado para crianças acima de 4 anos, e o outro braço vai ser o braço que a gente vai testar o praziquantel pediátrico. Então, vamos ter 120 crianças em cada um desses braços. E a segunda coorte é uma coorte que vai ser realizada apenas na Bahia, com crianças menores, crianças de 3 meses até 3 anos de idade. Nesse braço, nós vamos administrar exclusivamente o praziquantel pediátrico. E a expectativa é que tenhamos 163 crianças inclusas nessa coorte 2. Pode passar. A gente pensando no cálculo amostral, esse cálculo amostral foi revisado, obviamente, pela equipe da rede de plataformas, pela equipe da plataforma de pesquisa clínica. Ficou algo próximo ao que a gente tinha calculado. Acho que a gente tinha calculado algo em torno de 300 crianças. Com os ajustes, vamos chegar a 403 crianças, mas teremos alguma análise interina que isso pode, eventualmente, ser reduzido também ou ser alterado. Para entrevistar essas 403 crianças, para encontrar, na verdade, 403 crianças, nós estimamos que precisemos incluir ou triar, ou fazer a triagem de quase 5 mil crianças. Então, desses municípios, 5 mil crianças serão feitas sua análise de fezes a partir do CAPCAT, uma única amostra de fezes, 2 lâminas de CAPCAT, para a gente chegar a esse número de 400 crianças incluídas no estudo. Pode passar. Aqui eu vou trazer apenas para exemplificar apenas a questão do que nós esperamos em relação ao CONDE. Por que eu estou trazendo o CONDE aqui separado dos demais? Assim como o projeto do saneamento que a Roberta mostrou, vou iniciar também com o município para tentar identificar os pontos fortes, os pontos fracos, se precisa melhorar ou não, se precisa mudar algum fluxo. Nós também faremos assim. Então, o município do Conde é um município que nós já trabalhamos há muitos anos, nós já temos um bom acesso a todo o serviço de saúde e já conhecemos muito bem o serviço de saúde do município do Conde. Então, vamos iniciar as coletas nesse município, vamos incluir cerca de 1.200 crianças de 0 a 3 anos de idade e quase 700 crianças de 4 a 6 anos de idade. A nossa expectativa é que, a partir do início do próximo ano, a gente inicia a triagem. Provavelmente, a partir de fevereiro, a gente possa iniciar a triagem dessa população e, entre março e abril, já inicia o tratamento da população com o medicamento escolhido. Pode passar, por favor. Aqui estão alguns critérios de seleção. Então, para inclusão na coorte 1 de 4 a 6 anos, na coorte 2 de 3 meses a 3 anos, qualquer carga parasitária vai ser incluída, ou seja, se tiver pelo menos um ovo, já vai ser incluso já no estudo. Com peso corporal mínimo, tem que ter 8 quilos, se for de 2 a 6 anos, e 5 quilos, menores de 3 anos, e contato com coleções hídricas possivelmente contaminadas na região. Como exclusão, a gente vai excluir aquelas crianças que tenham contraindicação ao uso do praziquantel por algum critério médico. O tratamento do praziquantel nos 6 meses anteriores, também é um critério de exclusão. Outras drogas que possam afetar o metabolismo do praziquantel, participantes com esquistossomose de forma hepatosplênica e participantes que no momento do tratamento estejam com febre acima de 37,5. Então, esses são os critérios de inclusão e de exclusão que nós estamos pensando para essa população. Todos esses processos de avaliação da população vão ser realizadas por nossa equipe, então teremos em campo uma equipe composta por médicos, enfermeiros e técnicos de laboratório. Para se fazer a triagem, então, como eu mencionei, nós faremos um CAPCAT apenas em 2 lâminas de uma amostra, e cerca de 17 a 21 dias após o tratamento, nós retornamos e aí fazemos 2 métodos laboratoriais parasitológicos. Fazemos o CAPCAT novamente, a fim de comparação, mas faremos também o Elmitex, que é um método parasitológico recentemente descrito pelo grupo do professor Carlos Graef, que, por examinar uma quantidade de amostras de fezes muito maior e por envolver outros aspectos também, ele tem uma sensibilidade diagnóstica maior do que o CAPCATS, o que pode favorecer a identificar possíveis indivíduos que não tenham sido adequadamente curados durante o tratamento
com o prazo com até o pediátrico. Pode passar. Então, a dose que nós vamos usar do prazo com até o pediátrico é a dose para de 0 a 6 anos de idade, 50 miligramas por quilo por peso, e do prazo com até o é a dose que já é recomendada atualmente, que é 60 miligramas por quilo de peso corporal. Esse tratamento vai ser realizado nas unidades básicas de saúde, como eu mencionei, pelas nossas equipes de pesquisa, e os efeitos adversos vão ser registrados e monitorados. Primeiro, nas 3 primeiras horas após a administração, então essa criança vai permanecer na unidade de saúde, monitorando esses efeitos adversos. 24 horas após o tratamento, essa criança também vai ter uma avaliação de efeitos adversos. E depois, entre o 17º e o 21º dia, vai ter a última avaliação de efeito adverso também, com a possibilidade que nós estamos discutindo de possivelmente incluir um outro ponto intermediário de avaliação de efeito adverso também. Pode passar. É isso aí que eu estava mencionando, a gente pode ir para o próximo. Então, o que é que nós vamos coletar em termos de dados bioquímicos e antropométricos, peso e altura durante o tratamento e coleta de sangue para fazer avaliação hepática, avaliação renal, uma série de avaliações bioquímicas e no controle de cura, além, obviamente, do exame parasitológico, nós vamos também fazer coleta de sangue para dosar os mesmos marcadores bioquímicos. Próximo. Em termos de gerenciamento de dados e privacidade de informações, Vamos ter um coordenador de campo. Esse coordenador de campo vai estar emitindo relatórios periódicos e, obviamente, vai conseguir localizar esse participante, mantendo sempre a proteção dos dados e a confidencialidade. Esse formulário, usaremos alguns formulários que serão coletados em papel, mas isso será transferido para o REDCap, então vai ser armazenado no REDCap. Pode passar. Nesse momento já temos, então, a aprovação ética para iniciar o projeto, mas estamos trabalhando já na primeira emenda. Nossa intenção é que essa primeira emenda, inclusive, vai fazer uma solicitação de mudança de tamanho amostral, depois que a equipe da plataforma de pesquisa clínica fez os ajustes. Então, nossa ideia é só iniciar as coletas de dados após a aprovação dessa primeira emenda, que a gente já está para submeter. Pode passar, por favor. E como impacto social desse trabalho, a gente imagina que o prazo com até o pediátrico pode ser administrado amplamente à população de 0 a 6 anos do nosso país. Eu acho que nós podemos contribuir de forma relevante para alcançar essas metas da OMS e do Brasil para a eliminação da citostomose. E também, por ser produzido no Brasil, em Farmanguinhos, o abastecimento, obviamente, pode ser a parte logística de abastecimento pode ser diretamente negociado entre o governo e o Ministério da Saúde. Então, são alguns dos impactos que nós consideramos. Para finalizar, eu vou passar muito rapidamente, viu, Marcela, se você puder me ajudar nesses próximos, acho que 10 slides. Pode passar um, só um. Esse daí. Aqui é só para vocês terem ideia, que eu imagino que a plateia tem pessoas com diferentes experiências, diferentes vivências em termos de pesquisa clínica, e certamente alguns de vocês experiência em centros de pesquisa clínica, centros de recrutamento muito bem controlados, muito bem estruturados e organizados. E aqui o que a gente está falando é de uma pesquisa que a gente vai fazer em campo, onde cada município tem uma estrutura diferente, onde precisa ter negociação com os líderes dos municípios, com agente comunitário de saúde. Então, para fazer esse tipo de estudo, nós estamos propondo 11 etapas, até a gente 11 etapas para que a gente possa fazer concluir esse estudo. A primeira dela é esse contato com a Secretaria de Saúde, aí pode ir passando, Marcela. E depois tem um segundo contato com a Secretaria, tem sensibilização, é o terceiro, sensibilização dos agentes de endemias. Aí depois tem a primeira visita domiciliar, a quinto evento seria a segunda visita domiciliar, 24 a 48 horas depois. O sexto é o processamento, análise de fezes. Depois você tem entrega de resultados como a sétima etapa, tratamento dos infectados como a oitava etapa, a gente vai para o controle de cura de 17 a 21 dias pós-tratamento, processamento e análise das fezes do controle de cura, e a gente finaliza com a entrega dos resultados e tratamento dos familiares de quem foi incluído também no estudo. Então, eu trouxe esse panorama só para vocês entenderem que realmente é muita gente envolvida, são muitas etapas envolvidas.
E eu finalizo, então, obviamente, agradecendo primeiro a plataforma de pesquisa clínica, a rede Fiocruz de Pesquisa Clínica, obviamente, pelo financiamento, por todo esse suporte que eles têm dado para a gente. Como a Roberta mencionou, eu assino embaixo, eu também nunca tive tanto suporte de pessoas tão boas e tão interessadas em contribuir realmente para o bom desenvolvimento do projeto. Eu trouxe aqui como, especificamente desse projeto, as gerentes, a Tatiana e a Lívia, mas, obviamente, todas as monitoras, os estatísticos, o André Daia, a Maria Hermoso, a Thaís e todo mundo que tem contribuído para que isso possa acontecer. Nós temos alguns pesquisadores de várias instituições diferentes, tem alguns da Fiocruz Bahia, Farmanguinhos, temos a colaboração muito importante de Farmanguinhos, que o pesquisador Daniel Lacerda, que trabalha lá, ele tem contribuído bastante para poder viabilizar a entrega desse medicamento e a gente possa realizar o estudo. A Universidade Federal do Ceará, a Universidade Federal do Espírito Santo, são professores Carlos Graeff e Fernando Bezerra, que têm estudos em andamento já em Sergipe e que esses estudos vão viabilizar também nosso trabalho. E, por fim, a Universidade Federal de Sergipe também vai ser nosso parceiro local nos estudos que faremos lá em Sergipe. A equipe executora, a Anne Caroline Casais, a Keila e a Ívia, que faz parte da nossa equipe aqui em Salvador. E temos, isso é importante mencionar, nós estamos contratando técnicos dos próprios municípios. Então, hoje temos três técnicos já em fase final de treinamento de CAPCATS, lá do próprio CONDE. Nossa ideia é fazer isso em cada município que nós formos trabalhar, para que quando a gente finalize o estudo, nós temos um ecossistema no município favorável a continuar o manejo da citostomose e continuar com o controle e eliminação da citostomose. Dito isso, queria agradecer a todos pela atenção e eu estou à disposição para esclarecimentos de dúvidas. Muito obrigada, Ricardo, pela palestra, por dividir suas experiências com a gente. E agora, para a gente fechar esse bloco de fomento de editais por agravo, eu chamo a Cristina Toscano, também do projeto Fiocisto, do Instituto René Rachul, do Fiocruz Minas Gerais. Com a palavra, Cristina. Só assumir o seu controle, tá bom? Obrigada, Marcela. Já assumi aqui. Deixa eu só ver onde que está, Zetinho. Bom, então, bom dia, né? Eu também gostaria de começar agradecendo o convite para estar aqui nessa mesa, né, redonda ao lado desses colegas queridos, que me facilitaram muito ao apresentar a questão do contexto, né? Roberta, iniciando com a questão da construção das lacunas de pesquisa que basearam a construção do plano de pesquisa clínica em esquistossomose, então facilitou bastante o meu trabalho aqui. Eu vou apresentar para vocês uma iniciativa para desenvolvimento e avaliação de testes de diagnóstico para esquistossomose, que eu estou coordenando esse projeto específico aprovado no edital Inova Pesquisa Clínica em Esquistossomose, junto com um colega, doutor Edivar Oliveira, também do René Rachul. Então, a gente chama, o acrônimo para o nosso projeto é DXisto, e a gente espera que a gente desdobre cada vez mais esse projeto em novas perguntas e que a gente traga evidências e produtos importantes para o controle da esquistossomose. Eu sou pesquisadora do René Rachul e líder do grupo de pesquisa em biologia e imunologia de doenças infecciosas e parasitárias. Bom, como Roberta e Ricardo já anteciparam, né, nós estamos agora numa meta de eliminação da esquistossomose como problema de saúde pública e eliminação da transmissão da doença. E, além dos vários outros desafios já apontados pelos meus colegas, a gente tem também desafios no campo do diagnóstico para que a gente consiga alcançar a meta revisada em 2020 de eliminar a esquistossomose como problema de saúde pública em 100% das localidades endêmicas e eliminar a transmissão da doença em 32% das áreas endêmicas. E quais seriam esses desafios? Uma das coisas que a gente precisa é de testes de diagnóstico mais rápidos e simples. A gente precisa avançar no uso de amostras biológicas menos invasivas, visando uma maior adesão da população às campanhas de busca ativa de casos. A gente precisa de testes de diagnóstico mais sensíveis
para poder ser capaz de detectar as cargas parasitárias cada vez mais baixas, né, a partir do momento que a gente implementa ações de controle. E essa teste diagnóstico mais sensível, ele é muito importante a partir do momento que a ação de controle da doença passa a seguir uma abordagem de testagem e tratamento. E, além disso, a gente precisa de uma ferramenta diagnóstica bastante acurada para que a gente consiga certificar a eliminação da transmissão da doença. Então, assim, à medida que a gente sai de uma etapa de pré-controle e chega para uma etapa de interrupção da transmissão, onde a gente tem uma diminuição da prevalência, a gente tem também uma diminuição da carga parasitária nos indivíduos infectados. E aí a gente precisa cada vez mais de testes diagnósticos mais sensíveis e mais específicos para poder responder às necessidades das estratégias de controle e eliminação. Nós estamos há alguns anos já trabalhando na avaliação e desenvolvimento de métodos de diagnóstico e recentemente a gente realizou um estudo com vários pesquisadores do René Rachou e do IOC numa área endêmica de Minas Gerais de baixa endemicidade, avaliando 11 diferentes testes de diagnóstico. E só para poder introduzir aqui para vocês, vou dar um zoom aqui porque já não estou enxergando tão bem assim, com a minha idade. Eu acho que foi demais. Só para poder dar uma visão para vocês do que a gente encontrou nessa área endêmica em Minas, a gente viu que o teste de CAT-CATS, que é o teste atualmente recomendado para busca ativa de casos em áreas endêmicas, nessa área ele apresentou uma sensibilidade de 38%. Então, extremamente baixa a sensibilidade que a gente encontrou com o teste de CAT-CATS. Quando a gente vai para os testes sorológicos, na ponta, no extremo, a gente teve um teste de diagnóstico sorológico comercial apresentando 100% de sensibilidade. Mas aí ele falhava na especificidade, sendo que 66% de especificidade. Quando a gente vai avaliar os testes em amostras de urina, que seriam amostras menos invasivas, a gente também teve uma baixa sensibilidade dos testes moleculares e uma sensibilidade intermediária num teste de detecção de antígeno circulante. E os testes que apresentaram melhor desempenho em termos de sensibilidade e especificidade foram os testes moleculares para detecção de DNA do parasito nas fezes dos indivíduos. Junto com esse trabalho, a gente também sugeriu uma abordagem de diagnóstica em duas etapas, que incluiu uma primeira etapa de triagem, usando o teste de ELISA, que foi o teste extremamente sensível, 100% de sensibilidade. Aqueles indivíduos que não reagissem, eles não eram mais acompanhados, mas aqueles que eram reativos, eles passavam para uma segunda etapa de teste de diagnóstico, aí agora usando um teste confirmatório baseado nos testes moleculares nas fezes. E o uso dessa abordagem, ele aumentou tanto sensibilidade, especificidade e acurácia para a maioria dos segundos testes utilizados, e reduzindo o custo associado ao diagnóstico. Mas depois que nós realizamos esse estudo, a gente observou algumas lacunas de conhecimento que a gente precisava responder. E aí foi quando apareceu o edital, né? Foi lançado o edital de pesquisa clínica em esquistossomose dentro do programa Inova Fiocruz e alinhado ao plano estratégico de pesquisa clínica em esquistossomose. E há exatos um ano, enquanto eu estava participando do nono encontro da rede de pesquisa clínica da Fiocruz, os demais membros da equipe estavam se desdobrando para conseguir finalizar o preenchimento do formulário para submissão nessa chamada, que se encerrou no dia 30 de novembro de 2022.
Nós ficamos muito felizes de sermos contemplados com esse edital, porque a gente ainda precisa avançar nas pesquisas clínicas em relação ao diagnóstico. Então, com isso, a gente elaborou essa proposta de projeto, que tem cinco, grandes objetivos. O primeiro deles é avançar na avaliação dos testes de diagnóstico que a gente já tinha avaliado numa área de baixa endemicidade, mas agora numa área com perfil epidemiológico diferente, uma área de alta endemicidade para o Schistosoma Mansoni. Além disso, como o nosso estudo anterior tinha sido um estudo transversal, uma das dúvidas que a gente teve era em questão da permanência desses biomarcadores que a gente estava, buscando no diagnóstico após o tratamento e a cura dos indivíduos. Então, o que a gente queria avaliar era quanto tempo que o material genético do parasito permanece, nas fezes, na urina, e quanto tempo os anticorpos específicos são encontrados no soro dos indivíduos depois de tratamento e cura. Apesar de já ter na literatura, alguns estudos que mostram que a resposta humoral permanece, durante um longo tempo após o tratamento em cura, muitos desses estudos eles usam como teste de referência o teste parasitológico de CatCat, que a gente sabe que apresenta falha na detecção. Então, a gente queria, a partir de um teste de referência mais acurado, avaliar essa permanência. Além disso, eu mostrei para vocês que a gente teve uma baixa sensibilidade dos testes realizados em amostra de urina, o que foi realmente muito frustrante, porque seria muito fácil trabalhar com essas amostras na busca ativa de portadores da infecção. Então, com isso, a gente resolveu trabalhar na otimização da etapa pré-analítica, avaliando diferentes protocolos de coleta, armazenamento, processamento para obtenção de DNA livre de célula nessas amostras, a fim de aumentar a acurácia diagnóstica com testes moleculares. Associado a esse projeto, a gente está também trabalhando no desenvolvimento de novos testes de diagnóstico, Um deles, um teste diagnóstico baseado na detecção do material genético por PCR digital. E como Roberta já mencionou, devido ao relato recente, da existência de polimorfismo de nucleotídeo único em algumas amostras e associação em algumas linhagens de parasita e associação desses polimorfismos com falha terapêutica, também a gente teve como objetivo desenvolver testes de genotipagem para detecção de cepas resistentes à droga. E um último objetivo, que é a questão da validação dos testes que a gente tem já comercialmente produzidos, para que ele possa entrar dentro do programa de controle da esquistossomose urgentemente, uma vez que os demais testes são todos testes in-house. Então, um quinto objetivo é a validação dos testes comercialmente disponíveis, mas para aplicação na triagem de casos em áreas endêmicas que eles ainda não foram avaliados com esse fim. E para poder alcançar esses cinco objetivos, a gente estabeleceu parcerias que são extremamente importantes para que a gente tenha sucesso no alcance desses objetivos. Uma parceria que já, inclusive, existia antes mesmo da aprovação desse edital com o Dr. Ricardo, dentro de um projeto dele, coordenado por ele, lá no município de Conde, o PECAS, e também com o Saneia Xisto, que Roberta já até pontuou, junto com Roberta e com Léo Heller. E aí, só para vocês entenderem, qual que é o nosso cronograma de procedimentos do estudo, a gente dividiu o Dxisto em Dxisto Conde e Dxisto Alagoas. No Dxisto Conde, a gente tem como objetivo a avaliação dos testes de diagnóstico em uma área de alta endemicidade, Conde tem uma alta positividade para esquistossomose, em torno de 40% a 50%.
Em CONDE, também a gente vai avaliar, vai fazer uma análise longitudinal para ver persistência desses biomarcadores pós-tratamento e cura. E vamos também utilizar essas amostras para poder desenvolver os testes de genotipagem e de diagnóstico molecular baseado em PCR e começar a etapa de otimização da obtenção de DNA livre de células nas amostras de urina. Então, aqui em vermelhinho, né, como é uma parceria, a gente tem algumas particularidades nos nossos procedimentos. Todas as etapas em vermelhinho são etapas que foram realizadas ou vão ser realizadas pela equipe do Dr. Ricardo: recrutamento, obtenção de consentimento. O CatoCATS e o Eumintex, que são os testes parasitológicos que vão ser usados em combinação como teste de referência para as nossas análises, também vão ser realizados pela equipe do Ricardo, e os demais membros da equipe não vão ter acesso ao desfecho desses dois testes. Então, vai ser realizado as demais avaliações de qPCR, LAMP e nas fezes, né? qPCR, LAMP, PCR digital nas fezes e também qPCR, LAMP na urina, às cegas, sem saber o desfecho, e os testes de ELISA, utilizando o teste comercial e dois testes in-house contra uma proteína recombinante produzida pelo nosso grupo e um peptídeo sintético, também identificado como epítopo pelo nosso grupo, tudo realizado por pessoas sem saber o desfecho dos demais testes, né? Por membros da equipe. A gente vai continuar acompanhando com os testes parasitológicos e os testes moleculares e sorológicos para avaliar a persistência desses biomarcadores. Em todo momento, aquelas amostras positivas para a presença de ovos vão ser utilizadas para a genotipagem do parasito. E no, na, nas amostras de urina do D360, a gente está com essas amostras congeladas para trabalhar no protocolo de enriquecimento de DNA livre de células. Já o D-Xisto Alagoas, né, que é um projeto em parceria com o Saneia-Xisto, o Roberto já explicou muito bem para vocês, então vou passar aqui mais rápido. O que a gente tem como objetivo é a validação desses testes comerciais. Então, a gente vai ter uma amostra de 100 indivíduos positivos no teste parasitológico com 18 lâminas de CatoCATS e 100 indivíduos negativos nessa análise de 18 lâminas, para poder validar os testes sorológicos disponíveis comercialmente. No caso específico do D-Xisto Alagoas, a nossa estratégia foi fazer dois projetos que conversam entre si, mas que têm termos de consentimentos específicos. Então, a gente vai fazer recrutamento, a gente vai fazer obtenção de consentimento, a coleta das amostras. Vamos realizar essa etapa de validação e vamos também validar o protocolo que a gente otimizou lá da urina para a detecção de DNA livre de células por qPCR em amostra de urina e plasma, para ver o desempenho desses testes. Bom, então, no convite pediram para que a gente falasse um pouco dos desafios, né? Como o André bem pontuou, esse é um edital que tem uma série de particularidades, né? A gente tem a questão do depósito das amostras em biobanco, o depósito no Arca Dados, a integração entre os diferentes projetos apoiados no edital. E aí eu elenquei alguns desafios, assim, eu acho que desafio para qualquer projeto, e não só de pesquisa clínica, mas também de pesquisa clínica, é a questão da qualificação da equipe. Então, treinamento não só em boas práticas clínicas, boas práticas de laboratórios clínicos, como também no protocolo do estudo. A questão da aprovação ética, né? No caso específico nosso, tem sido um desafio, porque a gente tem dois modelos: um modelo em que a gente é um objetivo de um estudo, né? Então, um subestudo que a gente está tentando aprovar
no CEP específico do IRR como subestudo, e um outro modelo onde a gente precisa capturar a informação de um projeto anterior para poder usar no recrutamento dos nossos participantes, no caso da parceria com Saneia Xisto. O fato de ter essa interface com dois outros projetos tem um desafio grande de comunicação entre a equipe dos diferentes projetos. A questão do cronograma de execução dos projetos, qualquer atraso na execução do cronograma dos demais projetos vão impactar diretamente o cronograma do nosso projeto. A logística de armazenamento e transporte das amostras é sempre um desafio. A questão do credenciamento do biobanco para depósito de amostra de xistosoma, né? A gente ainda não tem. A gente tem um biobanco no René Rachou, mas ele não está credenciado para depósito de amostra de indivíduos com esquistosomose, e o IGM está trabalhando nisso, então a gente em breve deve ter. A questão do compartilhamento de dados de banco de dados de um projeto para o outro, que exige uma compatibilidade no desenho, na estrutura dos bancos de dados, e uma harmonização dos procedimentos. Então, realmente são grandes desafios, principalmente quando você está integrando projetos distintos, mas só para quem, aqueles pesquisadores da Fiocruz que estão tendo a intenção de submeter propostas nos novos editais, né, que vão sair por agravos, não se desesperem, porque para poder conseguir resolver esses desafios da execução do projeto, a gente conta com o apoio da plataforma de pesquisas clínicas da Fiocruz, e ao contrário dos meus colegas, né, eu não posso falar que eu fiquei surpreendida com o apoio da plataforma de pesquisas clínicas, porque nós já somos parceiros desde o último projeto, então eu me surpreendi no primeiro momento, mas agora eu não me surpreendo mais, na verdade, eu sei que eles são extremamente competentes, dedicados e dão um suporte essencial para que a gente consiga conduzir da melhor forma os estudos que a gente está realizando em pesquisa clínica. Então, só para finalizar, eu queria apresentar o nosso time. Então, esse projeto está sendo coordenado por mim, junto com o Edivar Oliveira, também é pesquisador do René Rachou, e a gente tem uma equipe muito grande, a gente conta com a parceria do Ricardo, do professor Carlos Graef, lá da Federal do Espírito Santo, porque na etapa de validação dos testes sorológicos, a gente vai validar em três centros distintos, então vai ser Federal do Espírito Santo, Gonçalo Muniz e René Rachou. Várias outras pesquisadoras do René Rachou, Marina Mourão, que está envolvida na parte de genotipagem, Roberta Caldeira, no LAMP, a Tainana é nossa estatística, Rosiane Silva na parte sorológica, pós-docs brilhantes, como Clarice, a Vilma, Sandra, estudantes de diferentes níveis, mestrado, Matheus, a Juliana e Maria Júlia, que a Juliana é IC, Maria Júlia vai ingressar agora no mestrado, e a gente conta com o apoio, que é muito importante, da Gardene Carvalho, que é responsável pela garantia da qualidade no nosso laboratório e nos estudos que a gente realiza em pesquisa clínica. Então, eu vou finalizar agradecendo o apoio, o suporte financeiro do Inova. Eu peguei a logo do Inova Labs, perdão, do programa Inova e do Instituto René Rachou, e a todos pela paciência de me escutar. Obrigada. Obrigado, Cristina. Bom dia a todos, ainda não tinham falado também. Obrigado, Cristina, pela fala, obrigado, Ricardo, e obrigado, Roberta, também. Quando a gente pensou no encontro, né, a gente achou importante trazer esse momento dessa nova perspectiva de editais, né, que estão sendo ofertados. Então, a gente vai para as perguntas, e a gente tem uma pergunta só aqui, a gente está um pouquinho com a nossa agenda de horários também um pouco atrasado,
Então, eu vou fazer essa pergunta e, na verdade, acho que Cristina já trouxe já. Então, eu queria mais ouvir do Ricardo, né, e da Roberta também, que é o que coloca aqui, né, o edital de agravo de esquistossomose trouxe o desafio de tentar harmonizar os protocolos clínicos aprovados com a finalidade de otimizar os estudos e trazer respostas mais robustas. E aí, pergunta, como está sendo para vocês o desafio nessa harmonização? Aí, eu queria ouvir do Ricardo e da Roberta um pouco do que a Cristina colocou. Talvez qual o principal desafio ou aprendizado, porque como a gente está num evento, né, com outras pessoas, para eles verem também, o ano passado a gente trouxe a Cristina e ela falou e foi muito interessante, né, trazer isso e compartilhar também esses momentos que a gente sabe que são desafiadores. Então, Ricardo, se você puder falar para a gente também desse desafio e depois a Roberta também, eu agradeço. Claro, claro. Obrigado pela oportunidade. Eu acho que primeiro a gente tem um grupo fiocista tem uma peculiaridade que eu acho que a Kika e a Roberta vão concordar, que a gente tem bastante diálogo e a gente consegue se entender muito bem. Então só isso aí eu acho que já facilita bastante essa questão da relação entre os projetos. Para a gente fazer isso, a Roberta teve um papel bem importante. Ela estava bem preocupada realmente com essa interação de projetos inicialmente. Ela vai falar, obviamente, mais sobre isso. A gente teve algumas reuniões para saber de que forma que a gente poderia um contribuir com o outro, em que momento que poderia. Então, a Kika mostrou como que a relação dela, o projeto da Kika é um projeto central ali entre os dois. No nosso caso aqui, do tratamento para o prazo pediátrico, a gente teve um pouco mais de dificuldade de identificar a relação com os outros dois projetos, mas de qualquer forma, o que nós estamos fazendo é as crianças que forem positivas, nós vamos investigar a família dessa criança, e aí essa família da criança pode ser incluída, por exemplo, no estudo da Roberta e do Léo, na avaliação de saneamento, ou eventualmente a gente pode avaliar essa parte da genética de resistência para praziquantel. Então, enfim, então, são algumas possibilidades que realmente nós sondamos e que a gente vai levar para frente isso, para que isso possa vir a acontecer. E sobre o depósito de amostras e de dados no ARCA, eu acho que isso vai ser fundamental. Isso é uma coisa que a gente já vem discutindo, o nosso grupo mesmo, que eu xisto, que a existência de um biobanco que disponibilize amostras muito bem caracterizadas, com os dados associados a essas amostras, obviamente seguindo toda a parte regulatória. Isso, com certeza, pode contribuir bastante para os objetivos de controle, desenvolvimento e eliminação da esquistossomose. Obrigado, Ricardo. Roberta, e você? Então, eu vou falar, eu estava no outro projeto também, com a Kika de Malacacheta, quando eu comecei esse também, não fiquei tão impactada, mas vou ser sincera, continuo sempre impactada com o apoio de vocês, mas eu acho que o que eu queria deixar aqui para as pessoas, a impressão que a gente tem, que não vai dar conta, a gente vai dar conta. Por quê? Eu avisei para a equipe do Saneia Xisto. É completamente diferente do que nós estamos acostumados. Nunca menospreze os detalhes do projeto. Tudo é importante quando você está dentro de pesquisas clínicas. Você tem que fazer, provar e fazer bem feito no sistema todo de qualidade, de boas práticas clínicas, boas práticas de laboratório, porque uma coisa é a nossa realidade de pesquisa básica nos nossos laboratórios, né? Então, a gente tem um sistema de qualidade excelente aqui no Rimi Hachu, eu faço parte do laboratório de referência, então a gente segue todas aquelas regras, né, e normas que são exigidas. Mas pesquisas clínicas ultrapassou em muitas regras de laboratórios de referência. Então, são normas muito mais rigorosas. Desde o início, né, eu ficava com a Kika aqui no primeiro projeto, mas a gente não vai tratar assim ninguém, a gente não está inventando nenhuma droga, não tem nada de invasivo. E para que tanto rigor? Hoje eu vejo que esse rigor
abriu a mente de todos os pesquisadores de Malacacheta, né, que já passamos por essa experiência, para a importância desse rigor, da qualidade, do rastreamento, de você colocar tudo no headcap, poder consultar depois, e dessa coisa do ser cego, estudo, e a importância depois dos resultados. Você fica decepcionado às vezes, né? Nós ficamos bem decepcionados quando abrimos um banco de dados, mas faz parte, porque mostra que todo mundo está isento, de fato, e é uma pesquisa completamente sem nenhum viés, né? Às vezes de tendência, né? Que o pesquisador às vezes pode ter. Então, assim, para a nossa experiência no que foi do Malacacheta, foi excelente. Então, quando a gente começou esse novo edital, eu falei com a equipe: vocês têm que ficar bem calmos, pacientes e resilientes, que é só aprendizado. Só que, às vezes, você mudar a cultura é difícil, muito difícil. Então, assim, desde o início, falei: gente, vamos ouvir, vamos aplicar, porque é assim, não vai mudar. A gente não, o sistema não vai mudar, porque essa estrutura que nós entramos. E eu acho ótimo, fico muito mais segura e confortável com os resultados que a gente obtém. E vou te falar, a assessoria da equipe, da plataforma, é uma coisa assim, extraordinária. Tudo a gente pergunta, qualquer hora, qualquer momento. Todo mundo tem o WhatsApp, a gente troca. E a nossa interseção, nós já somos amigos, eu, Ricardo e Kika, de anos. Então, assim, foi muito fácil, e eu sou uma pessoa que gosta de agregar. Então, logo eu vi os pontos, não, a gente pode fazer isso, tem as interseções que a gente pode fazer. Mas é sempre um desafio. Agora vai ter o principal desafio, eu acho que é transporte de amostra. É um desafio que a Fiocruz tem que tomar uma posição enquanto instituição, transporte de amostra, de material ligado à epidemiologia. Tinha que ter um acesso, um trâmite mais fácil, porque isso é complexo demais. Isso, para mim, é o maior gargalo que existe. Agora, depositar em biobanco, isso tudo, a gente ultrapassa esses obstáculos porque está fácil, é fácil, está dentro da nossa organização. Mas é o transporte, né, e o armazenamento, principalmente transportar material congelado, gente, é assim, surreal. É isso, obrigada. Obrigado, Roberta. Cristina, você quer falar rapidinho só por causa do nosso horário avançado? Depois quero passar a bola para o André também, porque vem uma pergunta e o André fecha para a gente esse momento. Eu vou ser breve, Arnaldo. Eu só queria pontuar, porque eu imagino que alguns outros pesquisadores que estão participando do encontro da rede, né, estão se preparando para submeter nos próximos editais, né? E essa interface entre projetos, ela significa especificamente você incorporar desfechos de outros projetos dentro do seu próprio banco de dados. Então, essa questão de estar com o desenho do... A gente passou por isso, né, Ricardo, recentemente. O desenho do banco de dados está bem alinhado para você importar essa informação. Isso é muito importante. E o fato da a plataforma de pesquisa clínica estar trabalhando muito junto conosco nesses desafios, nos desafios éticos, com a Amanda, com o João, do banco de dados com Leandro, Natália e Elisa, isso vai facilitar demais para os pesquisadores que vão vir nos próximos editais. Era só esse ponto. Obrigada. Obrigado, Cristina. E aí, André, eu passo para você finalizar essa mesa redonda, agradecer novamente Cristina, Ricardo e Roberta, e para você dizer essa pergunta que surgiu aí, Dona Cristina, nas nossas perguntas, sobre o papel da plataforma em termos, né, de suporte, como que é esse suporte da plataforma, como que ele é ofertado, é por meio de edital, quem não está contemplado em edital tem possibilidade, como que funciona o trabalho da plataforma? Bom, diante do avançado da hora, eu queria deixar a última palavra para os pesquisadores locais. A plataforma da
suporte em atividades transversais de pesquisa clínica, mas eu vou botar aqui meu e-mail para a gente conversar depois. Mas os protagonistas aqui são a Kika, o Ricardo e a Roberta. Muito feliz de colaborar com vocês. Acho que essa é a mensagem final. Vou escrever meu e-mail aqui. Por favor, entre em contato que a gente conversa mais sobre o apoio da plataforma. Obrigada, André. Obrigada a todos. Muito obrigada, gente. Obrigado a todos. Obrigado, André. Obrigado, Cristina, Ricardo e Roberta. Vamos dar seguimento aí, Marcela, com você agora. Obrigada, Arnaldo. Obrigada, pessoal. E agora, para a gente fechar o nosso bloco, né, nosso primeiro bloco do segundo dia, eu convido a Tatiana, a doutora Tatiana Noronha, de Biomanguinhos, para falar um pouco para a gente sobre o estudo clínico para a produção de vacinas. Tatiana, a palavra é sua. Eu não estou te ouvindo, Tatiana. Não sei se é o seu microfone. Não. Também não. Tenta, não estou te ouvindo. Fala alguma coisa, por favor. Não. Olha, você assumiu aqui o controle, né? Só não estou te escutando. Olha, fala agora. Agora eu vi, eu acho. Oi, oi. Isso, agora foi. Ah. Obrigada, eu estava como a gente testou, mas o Rômulo não me deu suporte aqui. Obrigada. Não, tá ótimo, agora a gente está te ouvindo. Oi, desculpa aí pelos minutos perdidos, agradeço o convite. Em nome de todo o departamento aqui, médico de Biomanguinhos, né, que trata de assuntos médicos, estudos clínicos e vigilância pós-registro. Prazer estar aqui com vocês, agradeço o convite. Eu vou passar os meus slides, mas eu vou avisar caso haja algum problema de sincronização. Então, aqui, título, né, do que vocês me solicitaram, falar de estudo clínico para produção de vacinas, mas eu tomei a iniciativa de fazer um pequeno ajuste, porque eu acho que a gente precisa falar do desenvolvimento clínico de vacinas, algumas particularidades relacionadas ao tema, especialmente relacionadas aí, né, a tudo que foi discutido em relação à COVID-19, porque um tema, um assunto que a gente trabalha aqui há bastante tempo desenvolvendo novas vacinas, especialmente para o SUS, foi um tema que ficou muito em discussão aí, toda a comunidade científica, profissionais de saúde, até mesmo o público leigo. Então, acho que é importante a gente trazer alguns conceitos aqui para vocês. Aqui no próximo slide, né, o slide 77, a gente fala um pouco do desenvolvimento de um novo produto. Tatiana, desculpa, não está passando. O seu não está passando. Tenta Slide 77, por favor. Eu estou passando, para mim aparece, mas é o problema de sincronização. Slide 77. Eu vou assumir o controle aqui, só um minutinho. Marcela, eu prefiro passar e avisar. Foi. Estou no slide 77, vocês estão ouvindo? Vendo ele? Sim. Eu preferia eu passar e avisando, porque me dá uma dinâmica aqui melhor, mas ok, vamos lá. Então, não, pode assumir o controle, pode não, assumir. Pode seguir, eu te aviso. Então tudo bem. Só para a gente não atrasar mais. Então, quando a gente fala de desenvolvimento de um novo produto, né, o ciclo de vida de um produto, tem a parte pré-clínica, seleção da molécula candidata, né, as provas de princípios, provas de conceitos, testes em animais, né, os testes pré-clínicos, a primeira etapa dos estudos não clínicos, e a gente chega no desenvolvimento clínico. Está tendo toda uma discussão recentemente, de forma mais veemente recentemente, em relação à utilização de dados de vida real para registro de produtos, mas isso em algumas situações específicas onde não é possível fazer um ensaio clínico controlado, randomizado, que ainda é o padrão ouro, né, para registro de um novo produto. Por isso que eu vou focar nesse tipo de desenho, nesse tipo de estudo, e todos nós sabemos, a grande maioria de que trabalha com pesquisa clínica, das fases do ensaio clínico. Fase 1, fase 2, fase 3, onde a gente avalia segurança, farmacocinética, farmacodinâmica, além de imunogenicidade e o esquema, né, de utilização, aqui no nosso caso, esquema vacinal e eficácia. Eu sinalizei aqui em vermelho para vocês aqueles
objetivos mais importantes ao longo do desenvolvimento de uma vacina. Segurança, imunogenicidade, seleção do esquema vacinal e eficácia. Logo após o registro, né, submissão às agências regulatórias aqui no Brasil, a Anvisa, nós temos aí a utilização, a aprovação para utilização em larga escala desse produto, mas continuam aí os estudos, as avaliações, como a farmacovigilância, os estudos de fase 4, aí os dados de vida real ganham ainda uma importância ainda mais relevante no acompanhamento desse produto. Próximo slide. Por favor, a gente destaca. Passou para vocês? Está passando, é. Por isso, Marcela, devolvo o comando para mim, porque eu passo e aviso ao público, porque já estava tendo esse problema antes. Eu vou controlar aqui, tá? Pode assumir o controle. Tá, acho que fica mais fácil. Então, vamos lá. Estamos no slide 78, onde a gente está falando especificamente do desenvolvimento clínico de um produto, das fases de um estudo. Né, fase 1, fase 2, fase 3, pré-registro e depois fase 4, quando esse produto já está autorizado para uso em larga escala. À medida que a gente evolui nas fases de um estudo, a gente observa, é necessário um aumento no número de voluntários, um aumento em complexidade, como consequência, aumento de custo, aumento de tempo de realização. E faz parte do desenvolvimento de qualquer produto, seja um fármaco ou um produto biológico, né, a descontinuidade desse projeto ao longo do processo, de modo que nem todos aqueles compostos sintetizados que chegam à fase 1 vão ser registrados. E quando a gente, no próximo slide, slide 79, quando a gente olha a indústria biofarmacêutica, propriamente dita, onde estamos falando de produtos biológicos, onde é necessário todo um processo biológico de cultivo de célula, né, para rendimento de produção, para produção em boas práticas clínicas, em boas práticas de fabricação, isso é ainda mais acentuado. Existe um dado na literatura que mostra para cada 5 mil a 20 mil produtos biológicos, né, biofarmacêuticos, que são descobertos, que entram na fase pré-clínica e clínica, apenas uma é aprovada. E com vacina, isso não seria diferente. Então, especificando, dentro dos produtos biofarmacêuticos, produtos biológicos, especificando as vacinas, o que a gente observa no ensaio clínico de fase 1? Basicamente, segurança. Né? Isso se aplicaria a outros produtos. Começamos a avaliar também a imunogenicidade, o potencial daquela vacina de induzir títulos de anticorpos, a produção de anticorpos que são ali conhecidos, que já foram avaliados na fase não clínica, que seriam o alvo dessa vacinação para estímulo do sistema imunológico. À medida que a gente avança na fase 1, que geralmente a fase 1 são em voluntários sadios, em participantes de pesquisa sadios, não necessariamente o alvo daquela vacina. Se a vacina for voltada para uma criança ou para um idoso, em geral a gente faz o fase 1 em adultos, indivíduos saudáveis, e vai evoluindo para a fase 2, onde continuamos observando segurança, continuamos observando imunogenicidade, mas já começa aí uma avaliação de dose e resposta. É claro que adaptações existem, é possível começar a avaliação de dose e resposta já no fase 1, mas a fase 2, de maneira geral, é aquela fase escolhida para isso, para a concentração da vacina. Qual é a concentração daquele princípio ativo que a gente vai seguir aí no desenvolvimento clínico, indo para o fase 3, que a gente chama de estudo pivotal para registro, né? Aquele último estudo que mais se aproxima da população-alvo. Se eu pretendo registrar a vacina para criança, o fase 3 eu preciso estudar em criança. Se o fase 3 é para adulto e idoso, a gente precisa se aproximar dessas faixas etárias. Mesmo que a gente tenha começado o fase 1 em adulto, indo para o fase 2, né, que a gente já começa a se aproximar da população-alvo, por exemplo, crianças pré-escolares e escolares, para chegar lá na fase 3 com os lactentes, né, a gente faz o descalonamento etário. Então, no fase 3, numa escala maior, a gente continua avaliando segurança e imunogenicidade, refina a informação sobre o esquema vacinal, lembrando que após o fase 3, que vai ser avaliado o registro, que irão sair as informações que irão compor a bula desse produto, uma dose, duas doses com reforço, três doses com reforço, qual é esse esquema vacinal? É possível co-administrar essa vacina com outro? Vai ter alguma interferência em termos de eficácia, em termos de segurança? Persistência de anticorpos, né? Ou a duração de imunidade? Disso tudo a gente pretende se aproximar da realidade através de um fase 3. É claro que após o registro, isso vai ser confirmado
num fase 4, com dados de vida real na grande maioria, podendo ser conduzidos alguns ensaios clínicos específicos na fase 4, e ali a gente refina questões relacionadas a advertências e precauções, por exemplo, vacinação de gestante, de acordo com a plataforma vacinal, uma plataforma replicante ou não replicante, essa informação já pode estar contida em bula, né, após os resultados de fase 3, mas é no fase 4, na utilização em larga escala, no grande continente populacional, que a gente consegue refinar e atualizar essas informações de advertência, precaução, contraindicação e até mesmo em termos de número de doses. Foi o que nós vimos, né, com as vacinas de Covid. Essas vacinas foram registradas, na grande maioria, com duas doses e depois foram feitos estudos pós-registro que levantaram a necessidade, pelo menos em alguns grupos específicos, pela OMS e aqui no Brasil, pelo nosso programa de imunização, de pelo menos uma dose de reforço. Além de continuar aí monitorando e até mesmo atualizando as bulas em relação à ocorrência de eventos adversos. Ali no fase 3, teve uma desconfiguração do slide, faltou, obviamente, os dados de eficácia. Né? Os ensaios clássicos de eficácia são os desenhos classicamente realizados para o fase 3, mas nem sempre a gente consegue fazer um estudo de eficácia clássica no fase 3 por questões aí de prevalência de doença, acesso à população, mas fase 3 é um estudo de eficácia também. Eu estou passando aqui, passei o slide 81. Quando a gente olha a rota tradicional de desenvolvimento de vacinas, a gente vê um esquema sequencial, desde a pesquisa básica para a seleção da molécula, os estudos pré-clínicos, a confirmação do efeito desejado dessa vacina em animais, e aí um modelo animal que mais se aproxima do que espera de comportamento da doença e da vacina, né, nesse ser humano, no ser humano, e a gente começa os estudos clínicos propriamente dito, fase 1, fase 2, fase 3, com aquelas características que eu já coloquei para vocês, e aí começa, né, a etapa de avaliação das agências regulatórias em relação ao licenciamento e registro, que é um tempo que pode se levar, se arrastar aí por alguns meses ou mesmo anos, e depois a produção continuar esse sequenciamento. Alguém está colocando que está travado, mas vocês mesmos podem colocar aí diretamente no slide 81, na setinha aqui abaixo. E esse processo tradicional, ele leva em média de 10 a 20 anos, levava em média 10 a 20 anos ao todo, porque ao longo de todo esse processo, a indústria, né, a produtora, avalia questão de escalonamento, otimização de processo, toda uma questão de validação, e há muita avaliação do go ou não go ao longo desse processo. Vale a pena seguir com esse desenvolvimento em relação aos dados de imunogenicidade, segurança, eficácia e também em relação aos dados de qualidade, produção, de rendimento de produção demonstrado ao longo desse processo. Estou indo para o slide 82, onde nós vimos, né, já vi uma tendência dos reguladores discutir em algumas situações, especialmente em situações de emergência de saúde pública, um desenvolvimento acelerado de vacinas, né, o fast track, ou desenvolvimento em situação de emergência, que a Anvisa, aqui na época da Covid-19, adotou o processo de submissão contínua, onde nós vemos uma adaptação àquele processo sequencial a uma certa... as etapas estão sobrepostas entre si, né? Com os resultados preliminares principais de fase 1, já é possível fazer o fase 2 e assim sucessivamente. E nós pudemos observar isso, eu vou trazer aqui em alguns momentos exemplo da Covid-19, que foi uma parte da história que nós todos aqui acompanhamos e fica fácil para a gente poder situar a parte teórica a um exemplo prático. E aqui entram, né, os protocolos, os estudos adaptativos, o que está muito em discussão, como o André colocou em mais de um momento aqui, entre ontem e hoje, teve um Fórum Internacional de Pesquisa Clínica do DECID semana passada, e esses estudos adaptativos foram muito discutidos, e a gente espera, a gente acredita que seja a realidade para acelerar esse processo de registro de produtos, especialmente em situações de emergência. Né? Então, isso tudo, estou no slide 83 agora, para quem não estiver sincronizando automaticamente. É isso tudo, não à mercê da vontade da indústria, não à mercê da vontade do pesquisador. Isso tudo com o acompanhamento das agências regulatórias internacionais, a FDA, a Agência Europeia, a nossa Anvisa, como foi dito ontem pelo Claudio Guzmán, a Anvisa faz parte de uma harmonização internacional
entre as maiores agências regulatórias, a comunidade científica acompanhando. Então, esse desenvolvimento acelerado que nós observamos com as vacinas de Covid, em menos de um ano ter a primeira vacina registrada, né, não foi nada que ocorreu ao acaso. Além de todo o investimento da indústria, utilizando plataformas que já estavam sendo desenvolvidas para outros alvos, SARS, MERS, né, outros coronavírus causadores de doença grave no homem também, além de outras infecções como ebola, teve toda uma reunião internacional da indústria, da comunidade científica e das agências permitindo esse registro acelerado, essa aprovação, autorização para uso acelerado em função do contexto pandêmico que todos vocês, todos nós acompanhamos. Então, aqui, acho que aqui também desconfigurou um pouquinho o slide, mas a ideia aqui é mostrar para vocês uma visão geral de um estudo clínico com vacinas, né? Como todo estudo clínico, como toda pesquisa envolvendo seres humanos, existe a necessidade de um planejamento. A gente precisa estabelecer qual é a pergunta do estudo. Pergunta principal, eu quero avaliar segurança, imunogenicidade, eficácia, o que é o objetivo principal daquele estudo, que vai estar ligado aos meus objetivos, aos meus desfechos de interesse, os desfechos principais que vão subsidiarão o tamanho amostral, toda a condução. E a partir daí, a construção de fichas clínicas para coleta das variáveis de uma maneira mais aturada possível para que a gente possa ter a condução, a execução do estudo e a conclusão de uma maneira mais adequada. Seleção de centro de pesquisa, acompanhamento, monitoria, né, análise de dados até ter o relatório final. Eu tinha deixado aqui, eu tinha grifado esses quatro primeiros pontos, né? Pergunta do estudo, população-alvo, delineamento de desfechos de interesse. Quando a gente está tratando de uma nova vacina ou de uma vacina para uma situação que tem um impacto em saúde pública considerável, existe um documento chamado TPP, Target Product Profile. Quem tiver curiosidade, dá uma olhadinha no TPP para as vacinas de Covid, porque lá tem já a OMS, né, as grandes agências ou órgãos internacionais orientam o que aqueles produtores devem procurar. É uma vacina para evitar infecção, que é muito difícil, né, as vacinas esterilizantes. Não, é uma vacina para avaliar o controle de uma determinada doença. Mas qualquer manifestação clínica, leve, moderada, grave, ou apenas as formas graves dessa doença. Né? Para a COVID-19, por exemplo, o OMS estabeleceu que deveria ser carga de doença. Aquela manifestação clínica que levasse o indivíduo a procurar os serviços de saúde que pudessem sobrecarregar esse serviço. E, secundariamente, formas graves, porque isso tudo, esse desfecho principal que o TPP determina, vai levar ao cálculo amostral, seleção de centros de pesquisa, um tamanho total do estudo, que se for muito extenso, muito longo, vai atrapalhar lá o registro. Então, a gente estabelece o que é principal, o desfecho primário, o que é avaliado secundariamente. Eu vou passar aqui um slide, porque eu estou preocupada com o tempo. Ah, apareceu a setinha que eu queria mostrar para vocês. Era isso. Então, vamos lá. Então, algumas premissas importantes quando eu estou trabalhando num protocolo. E não é só um protocolo de um estudo específico, né? Quando a gente vai apresentar um determinado ensaio, pedir uma anuência para a Anvisa, para um ensaio clínico para um produto que vai levar a registro, a gente tem que apresentar todo o DDCM, todo um dossiê de desenvolvimento clínico que inclui o plano de desenvolvimento clínico. O que nós vamos fazer, dependendo da fase que aquele produto chegue aqui no Brasil? Fase 1, fase 2, fase 3? Vamos fazer um fase 2, um fase 3? Vamos fazer um estudo adaptativo? Isso tudo tem que estar contido nesse DDCM. E para montar o DDCM, a gente precisa estabelecer os objetivos, os desfechos de cada estudo. É segurança? É reatogenicidade? Imunogenicidade? Eficácia? Na imunogenicidade, quando nós temos correlatos de proteção ou surrogates, algum biomarcador, algum título de anticorpo que possa inferir proteção para aquele indivíduo, são estudos que nós podemos fazer com tamanho amostral menor do que o que os ensaios clássicos de eficácia pedem no fase 3, que pode chegar a dezenas de milhares de pessoas. No estudo de imunogenicidade, dependendo do alvo, a gente pode fazer com 1.000, 2.000
pessoas no fase 3. Então, como eu falei para vocês, o desfecho, o objetivo principal, que é a meta que eu quero com aquele estudo, o desfecho de interesse, né, como eu vou aferir aquela métrica, tem que estar muito bem claro no protocolo, especialmente qual é o primário. E, às vezes, no estudo, fase 3, eu posso ter dois desfechos primários, segurança e eficácia, ou segurança e imunogenicidade. E a gente precisa adaptar o nosso tamanho amostral para responder essa pergunta. População-alvo, né? Qual é a população-alvo daquela vacina? E ao longo do desenvolvimento clínico, a gente vai incluindo aí grupos específicos, critérios de elegibilidade. Né? Na medida que a gente evolui no desenvolvimento clínico, fase 1, com o objetivo principal é segurança, a gente procura as pessoas mais saudáveis possíveis para que a gente não possa interferência na avaliação de segurança de reatogenicidade. Né? Só que a gente precisa, para a vacina, à medida que vai avançando aí no fase 3, se aproximar mais daquela população-alvo daquela vacina, que em geral, na grande maioria dos casos, é uma população saudável, mas isso não pode ser tão restritivo nos critérios de elegibilidade. Durante o desenvolvimento clínico de uma vacina, a gente vai confirmar aquela proposta de esquema vacinal que já sai do pré-clínico, talvez no fase 1 vamos avaliar duas doses, mas ao longo do fase 2 a gente começa a observar que é necessário uma dose de reforço. Eu preciso confirmar isso no fase 3 em relação à duração da proteção, necessidade de reforço, para que chegue no registro com o máximo de informação possível. Por isso que os estudos de fase 3 clássicos levam 2, 3 anos de seguimento. É claro que uma situação de emergência, como foi a pandemia, isso foi acelerado. Esses fase 3, as vacinas foram autorizadas com 4, 6 meses em média de seguimento dos participantes do fase 3, e isso foi aprimorado, foi refinado depois com os dados de efetividade pós-registro. Sem esquecer, obviamente, os aspectos éticos e regulatórios, é super importante ter um comitê independente de monitoramento de dados acompanhando todo esse desenvolvimento clínico, como é, inclusive, recomendado pela Anvisa. Eu destaquei aqui a questão da população-alvo. Né? População-alvo para vacina, ao contrário de um fármaco que eu estou pretendendo tratar uma doença, reduzir morbidade, reduzir óbito, mortalidade, melhorar a qualidade de vida, a população-alvo da vacina, na grande maioria das vezes, são pessoas saudáveis. E na grande maioria das vezes, ainda crianças. Então, nós precisamos ter acesso a esse grupo o mais próximo possível da população que vai receber essa vacina depois. A gente precisa se aproximar desses grupos durante o desenvolvimento clínico. Por isso que eu passei aqui no slide 86, a nossa experiência aqui do nosso departamento, né, de pesquisa clínica de biomanguinhos, onde nós trabalhamos não só com vacinas com desenvolvimento próprio, mas trabalhamos muito com co-desenvolvimento, transferência de tecnologia, onde nós produzimos vacinas para o SUS. E às vezes são vacinas que já estão em uso na rede pública de vacinação, e nós estamos fazendo estudo para garantir a sustentabilidade, a suficiência do nosso programa, ou então estamos trazendo produtos de fato novos, mas que vão chegar àquele público que está no posto de saúde. Então, diferente de fármaco, o nosso grande alvo desses estudos clínicos não estão nos hospitais, nos ambulatórios, em acompanhamento de determinada patologia. São pessoas que estão aonde? Nos postos de saúde, na atenção primária, de uma maneira geral. Por isso que nós trabalhamos em parcerias com a Secretaria Municipal de Saúde, Secretaria Estadual de Saúde, ou mesmo com centros universitários, mas que tem toda uma rede satélite, né, de unidades para que haja inclusão, o acompanhamento desses participantes de pesquisa. Aqui apenas um histórico, um dado atualizado em agosto, onde fazemos estudos clínicos no país praticamente todo, e aqui a grande maioria está nesse círculo aqui à esquerda, estudos com vacinas, tá? E nós temos aqui no Rio de Janeiro 4 unidades fixas, centros de pesquisa nossos aqui de biomanguinhos, para que a gente possa manter, né, uma equipe capacitada, todo um processo estruturado de qualidade em unidades, que são unidades, 3 delas pertencentes à Secretaria Municipal de Saúde, que nós temos um acordo de cooperação, e um centro nosso que fica aqui dentro do campus de Manguinhos, aqui no Rio de Janeiro, que existe desde 2006, mas houve uma mudança aí de espaço em 2021. Questões-chave, eu estou encerrando aqui em função do tempo, questões-chave de um ensaio pivotal para registro. Ninguém vai registrar uma vacina, nenhuma agência regulatória vai registrar uma vacina se não tiver dados de segurança. E eu botei esse sinalzinho de alerta para eu mesma, para eu me lembrar de novo.
a vacina é para a população saudável. Então, todos os requisitos necessários de segurança pré-registro são avaliados de uma maneira ainda mais intensa do que o medicamento. Então, se uma vacina for registrada, tiver seu uso autorizado por uma agência regulatória, é porque esse quesito de segurança foi atendido. Da mesma forma, a gente precisa demonstrar que essa vacina é eficaz. Não apenas eficaz na prevenção de doença, mas, enfim, quanto tempo dura essa proteção? E a gente precisa, a gente que trabalha com desenvolvimento clínico de vacinas, a gente precisa, ao longo desse processo, se certificar, garantir se aqueles resultados vão justificar o registro e, mais ainda, além do registro, vocês vão subsidiar a incorporação de vacina nos programas de imunização. E aí entra a avaliação de tecnologia em saúde, custo-efetividade, custo-benefício, que a gente não tem como abordar aqui nesse momento. Aqui no slide 88, só para mostrar para vocês o que é a eficácia vacinal. É a redução na proporção da incidência da doença em vacinados atribuível à vacinação. No ensaio clínico de fase 3, a gente tem o grupo vacinado e o grupo controle, que pode ser um placebo, dependendo da situação, pode ser um controle ativo ou pode ser uma vacina já existente contra aquela doença. A gente precisa de estratégias para comparar esses grupos e a gente calcula a incidência no grupo com a vacina, né, em estudo, e o grupo, e a incidência no grupo controle, extrai o risco relativo e daí deriva a eficácia vacinal. Quando nós temos um ensaio clínico controlado, randomizado, né, no nível individual, nós estamos avaliando o efeito direto. Mas nós precisamos entender que o efeito direto é decorrente da imunidade do indivíduo. Mas quando a gente está estudando vacina, eficácia vacinal inclusive, a gente precisa considerar o efeito indireto, que é a redução do risco de adoecer num determinado grupo quando eu tenho uma proporção vacinada, ou seja, menos fontes de infecção, menos transmissibilidade, acaba tendo um efeito indireto. E os estudos, principalmente os ensaios pragmáticos, os estudos de grupos, ensaios de comunidade, levam isso em consideração. Tivemos a vacina registrada, autorizada para uso, e aí quais são os desafios aqui no slide 89? No caso da Covid, né? Trazendo aqui como exemplo, o mundo inteiro querendo a vacina, não tinha vacina para o mundo inteiro. Qual era a priorização de uso? E aí a gente acompanhou profissional de saúde, para ter linha de frente, os idosos, os indivíduos com comorbidades, e à medida que as vacinas foram chegando, foi havendo uma expansão aí em relação ao grupo de vacinados. Não abrir mão de acompanhar a eficácia e efetividade e segurança, e sempre pesando a avaliação de risco-benefício. Efetividade vacinal. Efetividade vacinal, ela vai além da eficácia. Em geral, a gente avalia pós-registro, né, da vacinação, quando nós temos aí um grupo maior sendo vacinado, além das situações controladas de um estudo clínico, em condições reais. O Camacho, que foi meu orientador de mestrado e doutorado, usa esse termo, subótimos, né? O mesmo programa de imunização funcionando de maneira adequada, orientações, existem fatores que não são controláveis, e esses fatores interferem, né, na avaliação dos efeitos indiretos da vacina, e a gente precisa, no estudo de vida real, no estudo de efetividade, considerar todos esses fatores que eu listei aqui para vocês. E para trazer um exemplo aqui no slide 91, também esse monitoramento da efetividade tem os guias, aqui o exemplo do guia da OMS para monitoramento da efetividade das vacinas para COVID-19. Eles lançaram o primeiro guia em março, depois de março de 2021, e em outubro de 21, em julho de 21, com as novas variantes, atualizaram o guia, e ano passado, outubro de 22, com a Ômicron, com o avanço da vacinação no mundo, eles foram atualizando a comunidade científica quais seriam os melhores desenhos. E aí tem diferentes delineamentos, estudos observacionais, estudos semi-ecológicos, estudos quase experimentais, mas aí seria um outro capítulo para a gente conversar, mas é para mostrar para vocês que existe toda uma orientação nesse sentido. Sem abrir mão, é claro, do monitoramento contínuo de segurança, porque no estudo clínico, mesmo no fase 3, nós temos dezenas e milhares de participantes de pesquisa. Na prática clínica, vamos vacinar milhões de pessoas. E é possível que eventos adversos muito raros, extremamente raros, que não apareceram durante o desenvolvimento clínico, vão aparecer na vida real. E essas políticas de vacinação são atualizadas, as bulas são atualizadas nesse contexto, além do perfil dos participantes de pesquisa que vão se aproximando aí do mundo de vida real.
Então, podem surgir eventos adversos raros, podem surgir informações sobre interações medicamentosas com administração de vacinas, uso em grupos especiais durante desenvolvimento clínico, fase 3, não incluímos gestantes, por exemplo. Mas se for uma plataforma não replicante, aquela doença for uma doença de risco para a população gestante, é possível que por ações programáticas as gestantes sejam vacinadas e aí vai ter todo um acompanhamento de segurança, como foi feito com as vacinas de Covid-19. Então, sempre levando a relação temporal para a gente considerar essa segurança, plausibilidade biológica e um trabalho aí da farmacovigilância que está sempre atuante em qualquer produtor. Algumas considerações importantes, aqui faz menção ao Covid-19, mas isso se aplica a qualquer vacina. Em geral, né, quando uma vacina é lançada, pode se aplicar a vacina de dengue, por exemplo. São produtos novos que são utilizados em larga escala. A gente precisa garantir aí a confiança do público como monitorando efetividade, monitorando segurança e sempre avaliando aí uma questão de risco-benefício. Eu sempre gosto, toda vez que eu falo de vacina, eu gosto de trazer essa frase que está no Plotkin, que com exceção da água potável, nenhuma outra modalidade em saúde teve tanto impacto, né, no crescimento populacional, na redução da mortalidade, mas vacina é um medicamento. Como o medicamento tem eventos adversos, o que a gente precisa é controlar esses eventos adversos, né? Prever, tratar e sempre avaliando o risco benefício. E a informação, a mensagem que eu queria trazer aqui para vocês como profissionais de saúde é: se uma vacina for registrada por uma agência regulatória, né, e séria como é a nossa Anvisa, foi introduzida por um programa de imunização sério como é o nosso programa, vamos confiar, vamos ter credibilidade, seguir monitorando, mas confiando nessas ações de vacinação e bora aí aumentar essas coberturas vacinais que têm caído aí nos últimos anos, infelizmente. Obrigada. Eu acho que eu passei no meu tempo e muito, né? Desculpa, gente. Imagina, Tatiana, passou nada, estamos no tempo, uns minutinhos aí, não tem problema não. Super agradeço você, Tatiana, agradeço, né, Lurdinha também, né, acho que todos aqui devem conhecer Lurdinha de Bill Manguinhos, que é uma ativista dentro da pesquisa clínica, né, e sempre levanta a bandeira, faz um excelente trabalho e você também, né, sempre junto com ela fazendo esse trabalho aí, eu agradeço a participação aí. A gente está realmente dentro do horário aí previsto do término do evento, mas eu queria deixar uma pergunta para você, Tatiana. Acho que esse tema de vacinas, né, eu acho que quem conhecia, quem não conhecia, conheceu vacinas durante a pandemia. E a gente viu, né, a questão do volume de fake news e que até hoje tem sobre a questão das vacinas, da produção, da segurança, da efetividade, não só em pessoas, né, talvez leigas no assunto, mas até profissionais de saúde. A gente vê esse foco. E aí eu queria ouvir de você sobre esse assunto, como que Bill Manguinhos, né, tem visto pós-pandemia com a questão da vacina, né? Eu acho que sempre foi referência e depois da pandemia a gente teve talvez uma mudança de paradigmas aí de lidar realmente com a informação. O ano passado a gente conversou um pouco sobre isso também no encontro com a Cristina Toscano sobre que a gente precisa informar realmente a população, que talvez antes a gente não fazia de forma tão efetiva. E aí eu queria saber, Bill Manguinhos mudou alguma perspectiva nesse sentido de informação à população? Ou vocês tiveram, que eu imagino que deve ter chegado bastante questões para vocês, né? Já que vocês são referências, o que que vocês. Então, como que foi isso para vocês dentro de Bill Manguinhos nesse novo cenário agora que a gente vive? Obrigada, Arnaldo. Excelente pergunta. Nós até comentávamos aqui, né, no auge da pandemia, assuntos que nós discutíamos aqui no nosso dia a dia, eficácia, imunogenicidade, esquema vacinal, tudo isso que a gente conversou, as questões de produção, fornecimento de lote, isso tudo caiu, né, no público como um todo, ao mesmo tempo que é interessante as pessoas começarem os próprios profissionais de saúde, né, havia aí um desconhecimento, de uma maneira geral, do desenvolvimento de vacinas, o que é um IFA, e a gente via as pessoas leigas falando de IFA, né, e foi interessante porque a gente começou a
a trocar informação, a tentar explicar, mas chegou um nível, aí vem os fake news, as pessoas assim, com intenções não muito adequadas, se aproveitando disso, e aí o público em geral sendo levado. Então, nós, obviamente, estávamos muito focados aqui a desenvolver a vacina, desenvolver os testes diagnósticos, a produção, aos estudos. Não participamos dos estudos de eficácia, né, em relação à vacina que nós incorporamos, isso ficou a cargo de Oxford com a AstraZeneca, mas estávamos aí desenhando estudos de efetividade que nós continuamos fazendo, apoiando o Ministério, acompanhamento de segurança, nossa farmacovigilância trabalhando como nunca trabalhou na vida, né? Então, houve sim um aumento de informação e nós devolvendo essa informação, procurando falar, né, junto com o conselho profissional, conselho de medicina, eu fui falar para a OAB, né, assim, questões de grupos de comunidades específicas, até o que eu brinco, me chamou, eu vou, né, a gente tentar nesse trabalho, porque eu entendo que é um trabalho de formiguinha. A gente que é profissional de saúde, a gente tem a responsabilidade de absorver informação, tá com uma dúvida, vamos estudar, vamos dar uma olhada, eu falo isso para os meus alunos de graduação também, né, vamos, não entender o que está na literatura, vai conversar com quem é especialista no assunto antes de sair propagando informação. Então, nós estávamos trabalhando intensamente para entregar o produto, para monitorar esse produto, para orientar as ações de vacinação e também para esse apoio à comunidade. Mas que não foi nada fácil, ainda não é nada fácil, por isso que a gente faz um apelo, eu particularmente sempre faço um apelo a quem nos ouve, né, em qualquer fórum, para sempre que confiar, né, no que é feito pelos órgãos oficiais, né? Tem muita gente séria trabalhando nisso e está com dúvida em alguma parte científica, metodológica, vamos ler, vamos estudar, não deixa de questionar nunca, mas vai ali buscando a fonte de informação mais adequada. Obrigado, Tatiana. Realmente, Biomanguinhos é uma referência que a gente tem dentro da Fiocruz, né? Não só no Brasil, mas em outras partes também do mundo. Obrigado mais uma vez, Tatiana, pela presença no nosso encontro, enriquecendo com a sua fala, super importante. Agradeço mais uma vez. Agradeço a todos também que ficaram até agora conosco. Vamos dar uma pausa para o almoço e aí a gente retorna às 14 horas. Tudo bem? Bom almoço para todos e, Tatiana, mais uma vez, obrigada. Eu que agradeço. Boa tarde, tchau. Boa tarde, gente. Tchau.